Boa tarde, coringas e coringos. Hoje eu estou aqui com o meu mano Coriga Arcan Games BR. Dá um salve aí, mano. Salve, rapaziada. Então, hoje a gente tá aí, eu e o Rafa, também conhecidos como Coriga Arcan Games BR, nosso canal aí de gameplay de Batman, né? É, Batman Arkham, né? Obrigado, Samuel Notícias, pelo R$1. Aniversário Hã? Do Ministério Games. Fez aniversário, obrigado. Hoje é aniversário seu? Não. Hoje é aniversário seu, nossa, que frase foda. Muito foi falado sobre os meus conhecimentos de Arkham City, e hoje ele vai ser comprovado. Além disso, eu trouxe um expert em Batman Arkham. Um Coringa Arkham Games BR. Ah, e esse piruzão aqui do Hugo Estranho. Que tem embaixo desse avental, isso, doutor? Tá marcando. Olha a minha mãozinha ali, pronto pra dar, ó. Ui, ui, ui. Nossa, a mulher gata tem umas mãos enrugadas, feias, né, de macho. Esses dias aconteceu um negócio que eu soube de uma, de uma história que minha tia ficou com um homem que menstruava, velho. O quê? É sério, tipo, ela tem uns 40 anos e tal, ela é solteira. E ela quer ficar com um homem, mas aí ela pegou um velho doido aí. E quando eles foram fazer, né, ele começou a sangrar pelo cu. Aí... E aí, ela curtiu? Ela... Ah, e olha lá em cima no teto, easter egg. Onde? Aí, ó, quebrei as correntes, agora já era. Agora eu virei o Batman Arkham City. O combate desse jogo é muito bom. Aprenda, FromSoft. Agora eu vou mostrar todas as minhas referências de Arkham City que eu fiz na vida. Aqui, ó, quando eu falei do Max Payne... É, quando eu falei do Max Payne aqui, ó, aparece o Arkham City, olha na caixa d'água, olha a neve e olha a rua. Porra! Nossa, idêntico, cara. Ó, aqui, ó, a referência que eu fiz no Sekiro aqui, ó. Isso aqui é a referência do Sekiro também. É tudo igual ao Sekiro. São mecânicas básicas. Quê? São as mecânicas do Arkham City, cara. Ou, ou... Trajadão. Bote o chip da Vivo. Você ganhou R$2.000 no Pix. Mande seu CPF para solicitar o saque. É o banco ligando pro Batman. É. Aí ele vai no banco aí. Todo mundo caiu no golpe ainda ali no banco. Ai, o Duas Caras. Um lado dele é hétero e o outro é gay. Eu acho que tu já fez essa piada. Sério? É, não sei, mas eu acho que sim. Ai, ai. Eu vou ver mulher pelada, foda-se os jogos. Ó, o que vai ter na minha live o dia que eu quiser ficar rico aqui, ó. Nudes. Como é que dá zoom? Ver nudes. Ó a perninha dela. Nossa. Sabe que o inteligente é o novo sexy agora, né? Porra. É. Nunca vi esses caras lambendo uma vagina. Cadê o sexy? Não tem que pesquisar, velho. Homem inteligente lambendo vagina PNG. Foi pra porradaria, hein? Se liga. Eu indo pra revoada. Ai. Toma. A revoada do Batman. A revoada do Arkham City. Aí, ó. O Batman batendo, hein? Presidiário. Presidiário pobre. Ah, mas ele também, né? Ninguém mandou roubar. Não, mas ninguém... Não pode ser que todo mundo aí roubou, né? Não é possível. Ah, acho que já fizeram coisa pior aqui, mano. Não querendo fazer advogado do diabo, né? Olha esse cara! Metade gay, metade de macho, velho. Metade hétero, cara. Que eu conheço os gays. Conheço os... É, mas ele atirou com a metade gay, né? Ele tava com uma arma na mão. É, então toda pessoa que tem porte de arma é gay. Foi o que eu entendi. Olha o homem calendário. A careca de saber isso, cara. Aí ele fala aí que vai encontrar o Batman no dia da morte dele. Aí no final do Arkham Knight ele tá lá com o Batman morrendo. O Batman morre no Arkham Knight, cara? Ah, mas todo mundo sabe, todo mundo sabe. Batman é decepado no Arkham Knight, cara. Que ele perde a cabeça.
É verdade, ele é decepado e. Mas atropelado, né? É, ele é decepado e o Coringa faz churrasco com os restos mortais do É, Batman. e caga dentro do tronco dele, pela cabeça, assim. Aí ele empurra. Ele empurra o pé. É verdade. É verdade esse bilhete. Esses caras aí, se você ficasse ouvindo as conversas deles, eles iam falar que, tipo, a Arlequina era homem e tal, e não sei o quê. E os caras, aí depois o outro ia falar: não, isso aí é só rumor, que não sei o quê, blá blá blá. Que caralho? É, aí que tem um. Aí que é meio que um easter egg da vida real. Olha que demais. Que a. Quem fazia os. Sabe a Arlequina se mexendo com aquelas roupinhas de bolinha? Era um cara chinês. Ele rebolava, Ah, andava com uma. moleque! Isso é um cara! Melhor ainda, porra. Quero ver o Bupozão. Como assim? Moleque! Porra, os jogos. Ela mata ele, né, no final. É, com uma cagada no tórax explosivo. No tronco do corpo dele. Decepado. Eu dou uma chave de buceta no cara. Ai, Batman, aperta mais um pouquinho. Eu sou a buceta. Cara, e se eu fizer o seguinte? Aí, agora sim. Fala, Na Coringa. TV. Pode falar, Coringa. Fala aí. Batman, isso aqui é um cremezinho que você bota na cabeça do pau pra deixar ele mais lustroso. Eu aparentemente não botei, né? É por isso que o Robin tá sempre com a piroca brilhosa. Ai, vai explodir, eu tô tomando café. Ai. Tem que tirar aquela coisa da tela. Sim. E tá no meio da explosão. Nossa, que muito foda. Jogo travado. É, tipo, não é possível que todo mundo aí seja do mal, né? Esse Batman é um milico. Aprendi isso num curso que eu paguei R$ 2.000 e agora eu tô vendendo esse mesmo curso por 5.000, mano. Você tá ensinando a como ganhar dinheiro? Como é É. que eles fazem? É, eles te cobram para te ensinar a ganhar dinheiro. E aí depois tu cobra outra pessoa para ensinar ela a como ensinar outras pessoas a ganhar dinheiro. É, mas aí as pessoas tinham que pegar um curso mais barato, né? Pra fazer É, isso. ninguém faz Aí. curso de trabalhar, né? É engraçado. Como trabalhar? Porra! Verdade, eu fiz e foi um porre. É, eu fiz também. Tô aqui jogando joguinho na internet, ganho dinheiro. É trabalho. Ah, mas é muito superestimado isso aí. Superestimado. Como é que declara imposto de renda se tu tem um OnlyFans? Acho que eles Cuidado. devem ter lá. Não tô falando nada. Cuidado. Eu senti vindo algo perigoso. Mas sei lá, tipo, tu coloca como produtor de. É, acho que é produtor de conteúdo. Não é que ser gostosa não é profissão, né? É, deveria ser, né? É. Porque todas as mulheres teriam emprego. É o Batman mais burro que já existiu, aquele Batman ali. É o Ben Affleck, né, mano? O cara nasceu pra fazer filme ruim e ser pseudo diretor. Tomando cu. Ah, ele é o cara do Garota. Garota infiel. Porra, que novidade, uma mulher infiel. Porra, faz um filme sobre uma novidade, Ben Affleck. Na cama eu sou tipo Coringa. Cago no tronco. Eu acho que tu pega um rolo de papel higiênico, tu abre todo ele no chão e caga em cima do papel no chão em vez de limpar Eu cago no banheiro e empurro com o pé pelo ralo. a bunda. Não, isso é verdade. Isso é verdade, mano. Cagar no box do banheiro e. E jogar o cocô por cima do box na. Dentro do vaso. Jogar com a mão. Já fez exame de fezes, Rafa? Depois de adulto, assim. Porque criança o cara às vezes faz. Ah, não, não, não. Minhas fezes estão completamente perfeitas, né? Então, minhas fezes estavam perfeitas, né? Mas era pra descartar qualquer suspeita aí. E, mano, é bizarro, mano. Tu tem que Cara, se coletar o teu cocô.
O homem que não conhece as próprias fezes não é homem de verdade, velho. Não, mas é que tem que ir no laboratório, tá ligado? Tem coisas que tu não consegue ver, perceber cara, comendo, tá ligado? Eu consigo sim, velho. Eu vou comer, eu vou continuar comendo. Aí, pô, é muito estranho, porque, tipo assim, a gente dá um potinho e uma pazinha, tá ligado? Pequenininho, assim, parece de maionese. Pra comer? Olha, olha aí. Ah. Nessa época aí, a mulher falava e todo mundo ouvia. É, nossa. 2011. 2011 era um ano bom, mano. Esse cara não tem um braço porque o irmão dele também não tem. E tu acha isso justo? Nossa, imagina se o irmão dele é destro e ele é canhoto. Só que daí eles não têm o braço direito nem o esquerdo. Daí um tem que tocar o branco pro outro. Tipo, ele falasse... eu vou combater o crime, mas aí ele tomava um tiro assim e não suportava mais. Mas ele continuava indo. Ele ah, tá, tá. Se ele não fosse... Se ele continuasse tendo os problemas psicológicos que ele tem, mas ele não fosse foda. É, se ele não fosse foda, isso. Deixou muito mais leve. Aí ele vai tipo... aí ele toma o primeiro tiro e morre. E se o Coringa fosse um burro também? Se ele não fosse foda. Ele caía lá no poço. Ele caía lá no poço e morria. É, ele só morria mesmo. E essa aqui, toma. Lá se vai um pai que tinha dois filhos. E agora, o cara vai pro hospital ali, vai ter uma conta gigante pra pagar, né? Porque, né, não é de graça. E os filhos dele, como que fica? Passando fome? O Batman não se pergunta uma parada dessa aqui, né? Ah, mas o Batman, ele precisa disso, né? Porque, tipo assim, ele é bilionário, né? E a pobreza dos outros significa que ele vai ser rico. Ele precisa que tenha pobreza. Pra ele satisfazer o fetiche dele de lutar contra o crime, entre aspas, e continuar sendo rico. É, isso mesmo. Acabei com a infância, acabamos com a infância de todo mundo aqui. Toma. Esse é seu herói. Depois fala que o Batman é psicopata, ele tá destruindo aqui uma empresa de trabalhadores, cidadãos de banho. É verdade. Tudo que você bateu era trabalhador, né? Você sabe. Aham, uhum. Mas é isso aí, né? Quiseram o fim da CLT, toma aí, ó. Aí chega o Batman e explode todo mundo. Agora reclama aí. É, toma. Não queria... Não quero metrô privado. Toma. Toma. Aí, ó. Eu sou contra a privatização de qualquer coisa. Também, só pra deixar claro. Pera, não é agora que eu dava um chutão na cara? Caralho! Supar-se! Supar-se! Se liga, aqui é gameplay avançado. De Batman Arkham City. Nossa! Que avançado! É, irmão, eu sou avançado. Eu, quando tava todo mundo na escola, eu já tava na faculdade. Igual o Sheldon Cooper. Eu estou idêntico! Você passou a AIDS. E eu pulei a codicina. Todo mundo sabe que o certo é botar IS no final. Tô aqui na Globes. Igual o Mussum fazia. Porque o Mussum era engraçado. Uhum. Ele dublou o Shrek, né? É, o Mussum dublou o Shrek. Na verdade, eu estou grávida. Eu vou comprar cigarros. Ah, é. Aí, ó. Você vai dar um soco na barriga dela e matar o bebê. Eu quero pular a cutscene. Foda-se. Eu sou um jogo de 2011. Nossa, mas é o que falam, né? Voa, passarinho. Pior que esse mapa aqui... Foi a primeira vez que eu vi esse jogo. Foi nesse mapa aqui. Eu fiquei... Caralho! Na casa do meu amigo que, infelizmente, né, uhum. É, virou pai. Ah, tadinho, né? Ele só se mudou mesmo, foi pra outro país. É, né? O país do pé pai, junto. Né? O Rafa, ele já fez fake news de que ele ia virar pai umas 10 vezes já. E na última ele mandou uma porra de um... de uma imagem... editada mal feita ainda. Que ele pegou, tirou uma foto de um teste de gravidez com um risquinho só, aí duplicou a imagem e mandou, nossa, vou ser pai, galera. Sei o quê. Aí eu fui, eu peguei a imagem, editei ela e deixei melhor do que a edição dele. Pior que
Foi. Pra provar o quão fake era aquilo. Tava tudo tortinho o tracinho. Não, e isso fosse a primeira vez ainda. Teve aquela vez que tu foi na clínica, mandou uma foto de um exame. Foi. É aquela clínica que eu passei aborto mesmo. O quê? Mas era uma clínica e tinha coisa de gravidez nas paredes, então acho que eles abortavam. Que horror. Não é assim que funciona, cara. Eu acho que eles faziam os dois trabalhos. Eu também falei pro Messias isso antes de te conhecer. Aí ele acreditou. Foi tipo, acho que eu tinha um ano de namoro. Aí eu mandei essa e ele acreditou. Que horror, mano. Que psicopata. Não, uma hora ele vai virar pai de verdade, eu quero ver. Cara, eu sou muito foda. E aí? Ai, eu sou charada. Como eu sou enigmático. Me responda essa charada, Batman. O que está duro, tem gozo dentro e alguma coisa outra. Aí o Batman fala... Caixa de leite. Uma caixa de leite. Um gozo dentro. É. Aqui, ó. Arkham City prevê o Miles Morales. Me dá um motivo pra eu me casar. Cara, uma mulher bonita. Ah, então mulher é só isso pra ti. Só o corpo. Não, nem disse nada. Se o Batman tivesse um psicólogo, ele não seria o Batman. Nossa, sim. Acabando com o gato aqui da... Como é que é? Da... Da favela. Não é da favela, é... Como é que é o nome daquilo? Gato TV? Como é que é o nome daquela TV lá? Que esse cara paga... É gato? Mas tem um nome, não tem um nome? Gato Flix? Não, acho que é gato só. Gato Net. É, meu pai tem um desse aí. Teu pai tem gato? Aham, uhum, ele tem, só que não aqui em casa. Lá... É na casa da amante dele, né? Que isso, cara? Não, não. Não existe isso aí, não. Você pode chamar de brasileiro se você não tem um parente que tem gatonete. Acho que não, né? Eu tenho um amigo que tem gatonete. No caso, o pai dele tem na casa da amante. Cara, não tem amante nenhuma, cara. Pô, esses aparelhos pirata aí, cara, eles não são bons. Cai uma chuvinha, passa um avião e já era. Mas ninguém mais vê TV, né? É, o Batman tá fazendo um favor também. É, mano, tinha que ter um gatonete, a TV Box, só passando o Felipe Neto 24 horas por dia. Tinha que ter um canal na televisão do Felipe Neto, né? Porra, por que ele não pensou nisso ainda? É, ele passava todos os vídeos dele de 2011 até 2024. Como é que o Felipe Neto não pensou nisso ainda? Sério? Dinossauro. Nossa, eu sou um gênio. Uau, que senha foda essa que botaram no museu. É, né? Nossa, imagina. Ai! Que medo! Nas HQ o Batman tem um dinossauro. Né? Um pterodátilo de estimação. E do lado do dinossauro tem uma moeda gigante. É só uma moeda gigante. É, acho que ele realmente tá preso na infância dele, né? A mente dele tá preso na infância dele. Imagina um cara desse na política. Ah, mas desse aí é o Harvey Dent. Nossa. Pra quem não sabe, Harvey Dent. É o nome de duas caras antes de virar duas caras. E ele tem esse nome porque ele era dentista. Ele tirou um siso, e aí, tá ligado? Depois de tirar o siso, tu não pode comer nada sólido, né, mano? E ele comeu e ele ficou com a segunda cara dele daquele jeito. É, a gente cria nossos nomes pelas nossas profissões, né? É. Eu sou o Vini Prostituto. Briga generalizada. É isso, é gameplay de Batman, não é... Não sei de brincar, agora virei o Batman. O homem morcego. Nossa, é tão bom jogar no Easy esse jogo. Tu só dá um suquinho, os caras morrem. Então, olha que delícia. Só sai batendo nos caras assim, ó. Toma, vapa. É, mas quando você joga no hard, você fica batendo mais tempo, então bater é mais legal, né? Eu acho que quanto mais rápido tu acabar o serviço, melhor. Ah, mas... pode ser também. Vai dizer que não agora. Mano, olha isso!
Pô, seria melhor o Batman matar esse cara do que fazer isso ali. Como é que esses caras não morreram? É porque eles estão congelados. Cara, tem um frango congelado na tua geladeira, ele com certeza tá morto. Ai, meu Deus! O tubarão. Batman nem pra dar um cobertor pros caras, nem pra tacar álcool neles e tacar fogo. Ah, tá com pena, leva pra casa. É policial. Leva um policial pra casa. Tá com pena, adote um policial, então. Foda-se. Gameplay avançado. É o maior detetive do mundo. Eu sou o maior detetive... Ai... Do mundo. Eles querendo atirar no refém. Ninguém vai atirar em refém. Nossa. Aqui, não. Nossa, que horrível, cara. Tá no easy ainda. O que, cara? Tu não curtiu essa gameplay de alto nível? Esse tubarão aí aparece no Arcanite. Caralho. Qual é a lore desse tubarão aí? Pior que não sei a lore dele, não. Ele só é o tubarão do pinguim, né? Na verdade, ele veio do espanta-tubarões, tá ligado nisso? Ah... Ele é o tubarão vegetariano lá, o Lenny. Não, realmente não sabia. É. Tubarão vegetariano. O quê, mano? Ele fala isso no filme, cara. É, que isso aí é muito ridículo. Mas é o que eles falam no filme, cara. Pô, esse jogo tentou muito dar jumpscare nas pessoas, né? Tem 3 jumpscare em menos de 1 hora de gameplay. Acho que é porque o 1 era muito de terror, então eles pensaram, nossa, a gente tem que ter alguma coisa de terror, né? O 1 de terror? Ah, o Asylum é muito terror, né? Sério? Aquilo é terror pra ti? Cara, eu me cagava de medo quando era criança. Então... Ah, mas daí tu era criança, né? Não conta. Ah, é um terror pra criança, então. Batman Arkham Asylum, um terror pra criança. Não, mas eu tinha medo, cara. É terror. Aquela parte lá do jacaré. Ah, é, o jacaré. Micro-ondas, que porra de senha é essa? Olha o que a AIDS faz com uma pessoa aqui. É. Não meta no pelo. Ele tinha que usar o spray anti-tubarão do Batman. É, tem tudo isso no cinto de utilidades do Batman. Ou o tubarão do Arkham City. Ó, isso aqui o Raft copiou, tá? Fiquei no cachorro. Nossa, é verdade. Nossa, é verdade. Mano, todo mundo copiou o Arkham City. Eu tô falando todas as minhas referências aqui, porque eu sei do que eu tô falando. O mapa de gelo do Dark Souls 3 aqui, ó. Diziam que você era louco, né? É, cara, ai. É tudo Arkham City pra esse cara. Aí eu mando os fatos. Uhum. Ô, pinguim! Prefere comer comida fria pra sempre ou ter câncer? Comida fria pra sempre. Isso daí é meio... Mas como assim, cara? Sim! Mas, tipo, não tem o fogão pra esquentar? Então, dá pra esquentar no fogão. É, tipo, não é como ele fosse a única opção. E às vezes até melhor esquentar no fogão. Tipo, feijão, tá ligado? O arroz é meio zoadinho porque ele fica grudando na panela. É. Mas tu já pega, já joga, tipo, 1 litro de óleo e toca o arroz dentro, tá ligado? Ah, é? É. Pera, 1 litro. Achei que era real. Você jogando isso aí tu fala que parece outro jogo. Tipo, Dark Souls agora. Não, é que o Dark Souls copiou, entendeu? Uhum. Não é que o Arkham City copiou. O Exterminador é o... É o Slade lá do JavaScript. É o pai do Tim Drake, né? Do... Hã? É? É, o pai do Robin, né? Não, o Exterminador. O cara lá da... O cara separado. Laranjo de um lado, preto de outro. Então. Ele é pai... Dick Grayson. Aí, o Dick Grayson é filho do Exterminador. Ah, é? Uhum. Nossa, não sabia disso. É, eu juro. Sem meme? Eu não sei. Tô muito confuso. Ai, o pinguim é louco. Caralho, que surra é essa, hein? Olha, esse cara é muito menor que tu, ele é velho, Batman. Que isso? É pra ele aprender, né? O que acha essa mulher mesmo?
Tem que seguir o rastro de menstruação. Né? É, que nojo. Mas é aqui, ó, literalmente sangue. Fátima tem que falar, a trilha de sangue acaba aqui. E o filho do Slade aparece. Que feio, cara. Que filho de Slade, cara. Ué, o Dick Grayson. Cara, não, eu tenho certeza que não é assim, começaram a rir no chat ali. Agora o jogo vai ficar bom. Eu tenho um carrinho de controle remoto. Aqui, ó. Toma. É uma criança crescida esse Batman. Ele é, mano. Tempo bom era quando não tinha HQ, não tinha nada. Em 1920. Mulher das Cavernas, tá ligado? Só tinha pintura rupestre. Ah, sim. E masturbação coletiva. Aquela época que era boa. Essa época é demais, cara. Interroguei. Ó, isso aí matava o cara. Não, aquilo ali matava um cara. Tranquilamente. É, um cara não bombado, né? É claramente muito bombado. Ah, tá. Gente bombada morre menos. Só, no problema é só o rim, né? Se tu acertar um rim do bombado, ele morre. Mas o resto tudo tá safe. Liz, eu sou inocente. Então vou te salvar. Porque eu sou mais inocente que todos. Eu sou o Batman. Eu sou tão inocente que eu chego até a ser culpado de ser tão inocente. É a cabeça do Batman. Eu entro no personagem quando eu jogo um jogo, né, cara? Cadê a mulher? Você está salva, mulher? Pepe dá câncer de pulmão, hein? Aí, ó, vai fumar uma melanciazinha, que não sei o quê. Qual é o problema de comer uma melancia, tá ligado? Os caras têm que fumar. Nossa, sim, cara. Come uma melancia. Tem melancia que é muito doce. Tem melancia que é muito doce. Então, come uma manga. Os caras gostam da manguinha, né? Chupa uma manga. Chupa umazinha, brother. Para de fumar cigarro. Eles vão falar, ah, mas qual aqui fica mais foda? Chupar ou fumar? Chupar. Come aquele banana cake lá, como é que é o nome daquilo? Bolo de banana? É. Caralho, que genial. Uau. Se prive do save state, né? Isso aí é maluquice. Tipo, assim, eu também não entendo essa parada de... Ah, não, eu não vou usar. Porque pra honrar o legado da minha família. Tá porra! Caraca. Que foi? Caraca, o que o Batman fez com essa mulher, cara? Aí, ó, o PR falou que zerou o Ocarina a primeira vez com save state. Que é isso? Ó, Babylin. É isso que os trappers veem. Esse mundo aqui. É. Por isso que eles sempre falam de crimes e drogas e morte e destruição. É, uso recreativo, né, que fala. Isso aqui o Fortnite copiou 100%. Me disser que não... Eles viram essa cena aí, cara. Eles pensaram, vamos fazer um jogo. Sabe um jogo que não copiou Arkham City? Ah. Undertale. É, por isso que é uma merda. Percebeu que, tipo, ultimamente tá tendo muito... Pô, acho que é meio sacanagem falar isso, mas... Mas as pessoas que estão trabalhando na internet estão querendo muito os direitos dela, entendeu? Ah, tipo, mas sim. Isso tá muito, tipo, tá muito mais comum agora. Ah, é porque eu trabalho. Mano, desde quando é trabalho postar vídeo? Meu jogo travou. Travou na bunda do Batman. O jogo travou na bunda do Batman. Só porque eu tava bullshitando... A Twitch ouviu. Ah... Eu volto não é daqui. Longe, não. Essa é a última, né? Última parte antes do... É. Valeu, Batman. Isso aqui, eu não preciso nem dizer nada, né? God of War copiou, Dark Souls copiou. God of War deve ser um dos piores jogos do mundo, mano. Aí vamos criticar, né? Ah, God of War é bom, não sei o que, irmão. Vou te dizer três coisas, três palavras. Zombie tsunami. Ó, isso daqui também é pra quem é gamer. Isso daqui é o...
Nossa, o cara andando assim do lado das lâminas. Nossa, esse cara é muito foda. Isso daqui é a luta contra o Rickard, do Elden Ring. Uhum. Isso aqui é Sekiro. Isso é Arkham City mesmo, porque não tem como copiar essas movimentações lindas. Ó, o Do It, copiaram aí da propaganda da Nike. Quer dizer, a Nike copiou, né? Just Do It. Nossa, como? Toma, vapo no velho. Aí o Batman vai como? Eu quero do AIDS. Olha como é creepy e medonho o mundo de Arkham City. Corpos empilhados. Só isso mesmo. Pera, eu sei que eu tô sendo observado, hein? Oh! Agora é o Mr. Freeze. Eu só boto o Luiz por causa dessa luta aqui. Tem um detalhe que descobriram nessa luta aí, que tipo, quando você quebra as esculturas da esposa dele, ele fica putão e ele vai atrás de você. Cara, ele te encontra assim. Porra, é muito detalhe, né, mano? Ou quando você faz ele quebrar a estátua, ele tem uma fala pra isso também. Tipo, ele te culpa. Caralho. Tem isso no God of War não, né? Deixa eu quebrar as estátuas da mulher dele. Pra ele ficar puto. Ai. Ai. Ai, não tá funcionando, não tá funcionando. Cara, tu não tá funcionando. Nossa, eu quebrei com ele preso. Humilhei. Ah, ali ó, não, você vai sofrer por isso. O Batman bate num cara doente, bate em idoso. É. Esse cara não tem compaixão por ninguém, mano. E se fosse um cara ainda, tipo, que tem uma doença que é suave, mas, pô, a doença do Mr. Freeze, ele literalmente não pode tirar essa roupa aí, tá ligado? Ui! Olha isso, mano. Nossa. Ele vai o quê? Quebra o traje do cara. Na porrada mesmo. E ainda soca ele por dentro. Ele já não tá conseguindo respirar, já. É. E aí, é porque eu tava alucinando, ai. Sim. Nossa, que horrível seria se esse helicóptero fosse atingido por uma RPG. Nossa, é verdade. Não que... Acho que eles estão de boa. É. Seria horrível. Um cenário horrível de se pensar. Sim. Nossa! Nossa, tu sabia que aqui... Olha, parece o Pacheleiro. O Chapeleiro. Pacheleiro. Qual é? Stealth. Stealth. Olha o stealth aí. Cara, sou muito stealth. Se liga nesse stealth. Ele tá te vendo ainda. Tá te vendo, cara. Ah, foda-se, vou matar esse cara. Como é que ele não caiu? Que parede invisível é essa dos games? Ele, mano, lá vai levar... Ai, Batman, que isso? Que isso, Batman? Já era, vai vir todo mundo aqui no cantinho dos Cris. Pode vir todos. Nossa, é muita gente, na real. Ai! O Batman correndinho. Eu sou as trevas. Pode vir aqui. O cantinho é o cantinho da fumaça. Tô fazendo fumaça. Já era. Fazendo fumaça. Caramba. O Batman fumou a banza dele. Esse cara vai ficar aí, né? Isso. Nossa, eu voltei pro mesmo mapa pra fazer stealth. Gata, não quero ver seu útero, mas o seu úmero. Caralho. Deixa eu ver essas vúlvulas. Vúlvulas? Cara, não tá certo?
É, as vúlvulas do corpo humano. Nossa, as vúlvulas da mulher, cara. Tá maluco. Ué, o cara já tinha descido, cara. É, ele vai subir. Depois ele descer de novo. O maior detetive do mundo. O quê? Caraca. Cara, é o maior detetive. Toma, no ar. Usa o X-Ray aí pra me ver. Ah, tá. Várias vúlvulas. Sou tão ácida, amiga. O pH da minha vagina tá estranho. Tem gente que chama vagina de morango. Meu namorado disse que parece um abacaxi, amigo. Cheio de pelo, espinho. E o teste de gravidez. Uou. Ali é no chão. O teste de gravidez, Arlequina. Deu mais. Olha o tamanho desse... Dessa então, instrução aí, cara. Imagina, não. Pô, esse dublador do Coringa é bom, hein? É o Luke Skywalker, tá ligado, né? É? É o Mark Hamill. Caraca. Tô vendo, ele fez um papel ridículo no ano 70 pra depois fazer um papel da vida dele. Ele falou que não vai dublar mais o Coringa também. Porra! Ninguém quer fazer mais nada bom no mundo. É, porque não tem mais o Kevin, né? O que fazia o Batman. Ah, daí é justo. O Coringa sem o Batman não pode existir. É, foi o que ele disse. Aí, ó. Eu entendo ele, eu sou tipo o Coringa. Eu entendo a mente do Coringa, cara. Nossa, eu vou fazer aquela conquista de pegar 100 num combo, tá ligado? Só de meme. Nossa, quero ver. Nossa! Nossa! Ah, não! Ah, que merda. Pô, o Coringa me xerecou ali, mano. Sabia que dá pra dar dano nele. Nossa. Mano, ele tá clipado no chão! Olha ali, olha ali! Que foda! Caralho, isso nunca tinha me acontecido. Um jogo perfeito desses bugar. Quando ele buga é pra diversão, né? É. Tu diz isso, a minha câmera explode. Ué, essa parte aqui eu confesso que eu não gosto, mano. Tem que ficar escaneando helicópterozinho. Eu sou o Batman. Isso aqui foi cópia do Homem-Aranha de PS1. Primeira cópia que o Arkham City fez. Primeira e única, né? Aqui é helicóptero? Não, os helicópteros te perseguindo. Ah. Aí, achei. Por isso que tu não gosta dessa parte, né? É cópia. É. É, né? Mas tu viu umas referências que não faz sentido nenhum. Que foi, cara? Como não faz sentido, cara? É um helicóptero só. Não, é perseguição de helicóptero. Então, um super-herói sendo perseguido por helicópteros. Ou seja, Homem-Aranha 1. Mentem extra. É o Mephisto, o Morfino. Como é que é o nome dele? O Morfino. O Morfeu. Do... O Morfino. Morfino vem de Morfeu, cara. Morfino. Primeiramente que macho é só... Se refere a animal, né? Ah, meu ser humano é um animal. Animal consegue programar Arkham City? Não. Então... Existe uma diferença aí entre um animal e um ser humano. Eu acho que um pônei não faz isso, cara. Mano, o pônei ele faz duas coisas. Ele caga... E come. Não, ele não come o que ele cagou, né? Pareceu. Se alguém pensasse tanto quanto eu penso, mano, porra, a pessoa seria tipo Platão 2. Ele vai trocar de arma. É, mas eu tenho aqui, ó, o Batman Begins The Movie. Eu tenho um DVD pra jogar na cabeça dele. Ah, proteja a área. Tem alguém vivo ainda? Tem, você deixou um cara ali. acho que é... Aí, ó, o Platão pensando. Senhor de um elevador. Obsessões. Caraca! Que cara, é isso? Essa daqui é hardcore, mano. Se tu girar um mamilo de alguém que nem eu girei meu analógico aqui, a pessoa morre. Pô,
correto. Acho que muita gente sabe, na verdade, a identidade secreta do Batman. Você viu isso? O quê? A sua capa ficou toda bugadona, mexendo pro lado e pro outro. Nossa, pior que eu não vi. Eu tava olhando o WhatsApp. Isso é muito foda, o Batman no zap enquanto o vilão fala. Nossa. Seria muito foda mesmo. Não sei o que, não sei o que. E eu no zap zap. Isso aí é maneiro, tem como ver Gotham. 9-11! O cara puxou um hack. Sei lá, alguma coisa assim. Caralho. Era gíria gaúcha. Não, não. Deixa eu falar essas eu coisas começar... estranhas. Não, tem certeza. Ah, a gente fala poderia a ser só uma delas. A gente fala abá. Cara, é um... vocês chamam salsicha de togurete, sei lá. Togurete? A gente chama salsicha de salsicha, mano. Quem chama divino é os paranaenses, fudido. E togurete? Cara, togurete não existe, cara. Pô, eu tô procurando uma figurinha do WhatsApp e não encontro, mano. Muito sério esse assunto, que eu posso mandar uma figurinha. Cidade acabando e o Batman procurando figurinha no zap. Ó, oh, esse cara tem esqueleto. É. Oh, que piroca. Ele tem um peitão. Ele tá fazendo também o sinal da vagina. Aqui, Batman. Eu gosto disso aqui. Caralho, que estranho. Gênio. Gênio, calma. Que baita senha, hein, Batman? Eu sou, cara, Batman. Eu assassino é pessoas. Calvo. Pra tu ver a autoestima desse cara, né? Ele acha que é calvo ainda. Então, ele é careca, né? Ó, cinema. Caralho. Botou ele no... Botou na vista gloriosa ainda. Nossa, ganhou um chocolate muito bom, mano. É o Trento, uma caixa de Trento. Vários mini Trentos. Porra. Altíssimo nível, tá? É aquele lá que é dourado? Meu Deus! Falando de chocolate. Acabou no vídeo depois. Sabia que tem cachorro dentro desse chocolate, pensei que tu fosse vegetariano. Ah, mas se tem um cachorro aqui dentro, porra, façam mais chocolate de cachorro, mano. Coisa boa. Ah, Razalgu, tá falando demais, foda-se. Ó, ele ficou preso na espada, ele morreu. É, mas ele não morreu de verdade. É, porque ele vai pro Lázaro. Ele virou o Lázaro. Nossa, o Coringa está pegando minha mulher. Tanta merda. Calma. Batman, eu vou comer tua esposa. Pra todo mundo ver, velho. Que orgulho de chegar pro teu pai e falar, pai, eu sou Maria Fuzil. Mano, e é isso, cara? O que tu tá fazendo? O que, cara? Eu tava matando um cara. Mano, eles não entendem que eu sou o maior detetive do mundo ainda. Vou ter que provar pra eles. Com palavras. Uou, minhas palavras me carregam. Para onde vou? Meu Deus, que isso, Batman? Batman, não! Cara, minhas palavras são indomáveis. Mas e aquele ali? Aquele quem? Esse cara aí que vai mirar em você. Esse aqui não tá com a arma fodida. Eles não sabem ainda. Mas quando eles descobrirem, eles vão ficar loucos. A arma dele consertou, não? Meu Deus. Eu virei a noite, Tá no easy, cara. Ué, mas... Tu podia só ir andando já que tá no easy, né? Tipo... Não, eles ainda bala aqui, mas... O cara deu retão na parede com o coco. Ah, esse é o Teatro Monarca. Ah, o Teatro do Monark. É. Aqui que grava o Monark Talks. Uau, o show do Monark. Liberdade de expressão, liberdade de expressão. Isso. Uou, essa luta é legal. E o Dark Souls que copiou isso daqui, claramente. Tem que dar roll no ataque do inimigo. Pior que o Miyazaki, eu já vi uma entrevista falando que o jogo que ele mais jogou na vida inteira foi Arkham City. Não, não acredito. E ele queria fazer um jogo igual Arkham City. Quê? Só que medieval, não. Tá ligado? Ele fez o Dark Souls 1. Ah, cara, não tô acreditando. Ué, cara, papo reto. Isso aqui não é Dark Souls?
Miyazaki pensou, nossa, eu vou ter que dar uma atenção pro player. Tá ligado? Tinha que botar um combate tipo Batman no Dark Souls. Aí é, só que com lock-on, tá ligado? Com mira. Uhum. Que é o que falta nesse jogo aqui. Aí, porra. É, aí já era. E aí fizeram o Dark Souls 1. Não, mas... mas não tem o combate do Batman no Dark Souls, né? Tem, tipo, igualzinho. Bater X... Aham. Uhum. E aí você desvia com Y. É igual, é igual. Mano, esse controle comicamente gigante. Ai. Nossa, isso daí é Deus, tá? Olha aí, Deus. Tá ligado? Podia ter caído na cabeça dele, né? É, exatamente. Vai dizer que Deus não existe agora, depois dessa cena do Arkham City. Arkham City, ele fundou uma geração de jogos, né, mano? Pouca gente percebe isso. Alguém tem que apontar isso pra sociedade. É aquela cena lá do filme do Scooby-Doo, Monstros à Solta. É verdade. Faz uma prancha e quebra o monstro. Congela aí. Uou. Eu gostei da referência. É. E essa cena aí eu xinguei aqui no Kyojin. Copiou. Aí, ó. Exatamente a mesma cena. É. Uou, essa aqui eu não posso skipar, né? Que isso aqui é importante. Bebe, bebe. Uhul. Estou curado da AIDS. Aí o Coringa loucão, louco pra pular no poço do Lazarus. É, claro que tu vai salvar ele assim, Bud. Parabéns, planejou. Gênio. Ele planejou isso daí. Claro que planejou, cara. É assim, ele queria salvar o Coringa depois de tudo, né? É, ele é tipo Jesus. Aí, ó, que coisa familiar. Ah, não, mas daí também, né? Ah, na real não eras, né? Tipo, se ele lambesse o chão... É, talvez, mas... Acho que aí ele ia... Não, acho que não, não sei. Acho que sim, mano. Se pegasse um canudinho, com certeza tem um canudinho no cinto de utilidade do Batman. A piada mortal! Eu morri de tanto rir. Ai. É, que boquinha de quem dá uma mamada gulosa. Até sorriu. É, esse cara é safado. É, esse cara é muito safado. Coringa morreu! O Batman podia vomitar na boca dele, né? Mas não de graça, porque ele bebeu o bagulho. Ah, entendi. Uhul. Uou. Zerado. Esse foi o Arkham City aí. É... Quem assistiu o vídeo até agora, eu gostaria de dizer... que eu sou a noite e eu sou o maior detetive do mundo. Não, não tem como ver os peitos dela, cara. Uhul.